Boas obras, ela pode ser fruto da nossa mente acuada, justamente porque estamos dentro de uma condição muito humana. E dentro dessa condição humana, não prestamos atenção naquilo que está ao nosso redor. O termo original, quando fala traduzido, quer dizer dorcas. Ele está justamente manifestando esta abundância que essa mulher possuía em si para partilhar. Que coisa extremamente difícil de compreendermos, principalmente nos nossos dias. Porque a eternidade é manifestada e pode ser percebida na simplicidade de uma coisa: Deus não vai pedir nada do que você não tem. Ele não vai pedir para você absolutamente nada do que você não pode dar a ele. Então, tudo que Deus requer de nós é tudo o que nós podemos dar a ele. Mas o conceito de Dorcas não é bem assim. O conceito de Dorcas é que Deus, ele está exigindo Justamente as coisas que nós detemos. É diferente, não é? É óbvio que Deus vai pedir alguma coisa que eu tenho, mas Ele exigir algo daquilo que eu retenho, é outro passo, é outra circunstância, é outro momento. E Dorcas. Quando é apresentável as suas esmolas, qual é o problema de apresentar esmolas dentro de uma visão judaica? Dentro da igreja que se iniciava? Era algo mais comum do mundo. A gente vê na porta do templo em Jerusalém: tinha quem? Pessoas pedindo esmola, os cegos, aleijados. Jesus passava por ali, Pedro e João não curaram um que estava ali anos Jesus não curou, ou seja, pedir esmolas era fazia parte da convivência judaica. Ou seja, todo mundo tinha uma consciência de ajudar dando esmolas. Mas o texto quando diz que as obras de Docas eram notáveis, as obras de Docas eram extraordinárias, é porque Docas ela entendeu o que Deus realmente queria que ela entregasse e que ela tinha muita dificuldade de entregar. Dorcas possuía muitas habilidades, as quais o texto diz, pelas obras e esmolas que fazia. E então nós imaginamos que Dorcas era uma mulher milionária. Ah, para dar bastante esmola, a mulher tinha que ter bastante dinheiro. Não, o texto não está falando nada disso. Ele está dizendo que esta ação de esmolar era uma conduta do coração de Dorcas. Deus exigiu e ela agora se moldou a essência de Deus para responder aquilo que a sua comunidade tinha necessidade. Ela responde conforme a exigência que Deus faz a ela. Mas hoje, Deus pode pedir alguma coisa para nós. Tu imagina se Deus pede alguma coisa para nós. Já temos uma grande dificuldade de entender. Agora, se Deus exige algo de nós, aí mesmo que a coisa fica mais feia do que já está. Mas esse exigir é justamente o desenrolado do versículo 37. Olha o que aconteceu com essa mulher. Ela adoeceu e veio a morrer. Não é? Adoeceu, sua doença era grave e ela morreu. Mas diz o texto: depois de lavarem ela, prepararam, puseram no cenáculo, levaram ela para onde? Onde a igreja se reunia levaram para um lugar aonde ela exercia todo esse tempo de ser sendo observada até na hora da sua morte. E mesmo morta, se tornou o triunfo de uma grande bênção sobre aquela igreja. Por quê? Porque quando alguém não retém o que Deus pede, as ações de Deus não se limitam ao que é natural ao homem. Uma doença grave levará a pessoa à morte. Isso é natural. Mas a Dorcas, ela não agia de forma natural, ela agia de forma notável extraordinária. E isso não era apenas ela, era a manifestação de Deus em essência que conduzia essa mulher a ponto do quê? De ela ser colocada em um lugar de destaque no meio da igreja. E a história dela veio e está sendo contada por nós porque verdadeiramente Docas, ela entendeu o valor que ela possuía para estar no meio da sua igreja e abençoando ela. Ela deixava ser observada por qualquer um, ou melhor, por todos. Por quê? Porque o seu objetivo não era ser a Dorcas, mas era abençoar o maior número possível de pessoas. Dorcas não se escondia das suas responsabilidades. Dorcas não se omitia do que, ela, do que era necessário que se fosse feito para o melhor e em prol da igreja. Eu não tenho dúvida nenhuma que aquelas mulheres oraram a Deus, pediram ao Senhor que esta mulher pudesse sim interagir, perceber e ver em toda a sua conduta que aquilo que Docas fazia era algo que precisava dar continuidade. Por quê? Porque aquilo era algo divino. O que você faz se você morrer agora? Alguém vai querer dar continuidade? Ou se você morrer hoje, a sua esposa vai dizer, graças a Deus, me livrei da minha cruz. Ou seus filhos vão dizer, ai, graças a Deus. Ou seus empregados vão dizer que bênção. Ou o seu patrão vai dizer, graças a Deus que morreu. Será que o seu pastor também não vai poder dizer, meu Deus, que Deus tem em bom lugar, mas longe de mim? É, mas a gente está falando, mas quando não possui a essência do que é notável, nós não conseguimos expressar o que somos de essência, de dorcas, acumuladores de observação não para ser exaltado, mas para abençoar mais. Dorcas era uma mulher observadora no meio da igreja. Ela olhava para os necessitados, ela olhava para aqueles que precisavam dela e ela sempre estava à disposição. Quando ela morreu, quem é que veio chorar e pedir que Deus fizesse algo diferente na vida? As viúvas Quem? Quem era colocado em segundo plano. Mas nas coisas notáveis de Deus, não existe segundo plano. Na igreja, todos estão sendo percebidos. O problema é que a gente quer ser notado, enquanto que a Bíblia diz que nós temos que ser admirados não para que os outros falem a nós mas para que vejam as nossas boas obras e glorifiquem ao nosso pai que está nos céus Se não for